Codependência emocional. O que é isso que se trata disso? Talvez você tenha já ouvido falar, talvez você nem conheça o que significa isso. É quando você tem aí uma dependência emocional com alguém. Seja aí de um relacionamento afetivo, de um relacionamento que você tem com o teu marido, com a tua esposa, ou talvez com uma dependência com o pai, com mãe, com o irmão, que faz com que você fique preso e você não possa ir para frente. Ou que nesse momento você está escolhendo que é mais fácil, talvez, para você permanecer nesse estado de ficar ali dependendo financeiramente, dependendo do amor da outra pessoa, da aprovação da outra pessoa com você. Então, se você percebe que está nesse lugar, que está nesse espaço, e talvez você está aqui e nem me conhece ainda, prazer, meu nome é Laila Nasser, sou facilitadora, terapeuta energética, e nesse momento aqui no meu espaço, né, que eu trabalho aqui também com a parte presencial, trabalhando com as ferramentas aqui no meu espaço, tivemos esse final de semana uma vivência no nosso espaço externo, no Recanto, né, que é uma chácara, onde a gente trabalhou transformando relacionamentos. E um dos tópicos que a gente trabalhou muito é essa questão de você estar dependente de alguém e o quanto de não escolha você faz porque você fica preso no que o outro vai pensar, o que o outro vai dizer, o que o outro... E aí, o que acontece? Muitas vezes você deixa de fazer as coisas que você gostaria de fazer, porque o outro não faz com você, porque o outro não vai em tal lugar com você, porque você não pode fazer tal coisa porque essa pessoa também não faz nada, só você faz pelo outro e o outro não corresponde para você. E aí o que, que vai acontecendo? Você vai desenvelhecendo, mas também a pele, o rosto, o corpo, ele vai ficando fraco, desnutrido, corpo doído, dores no corpo, vários tipos de doença começam a acontecer. Essa psicossomática começa a acontecer no teu corpo também quando você está em um relacionamento que tem uma dependência. A codependência emocional é algo que é trabalhado muito a fundo e que às vezes a gente não percebe o quão preso eu estou num relacionamento. E quando você está nesse lugar, verdade, isso é leve ou pesado? Não tem leveza nesse relacionamento. Quando você está num relacionamento que tem essa codependência, não existe leveza, existe sim peso. Aonde você tem que estar puxando a outra pessoa para o teu lado, ou aonde você tem que estar carregando a outra pessoa junto com você. Ela não escolhe muitas vezes por ela. Ela até gostaria de fazer outra coisa, mas às vezes ela nem fala porque ela nem sabe. Ou talvez, até uma das alunas comentou, né? Eu quero viajar, eu quero ir dançar, eu quero fazer meus cursos e o meu marido quer ficar em casa só assistindo televisão. No dia do meu aniversário, eu disse, né, dei a dica aí de que eu gostaria de ir no cinema, aqueles drive-thru, né, que tá agora os cinemas trabalhando nessa questão da pandemia. Eu gostaria que ele comprasse a entrada para esse momento, para eu confraternizar ali junto com a minha família, e ele não fez nem isso. Então, o quanto muitas vezes a gente fica esperando do outro, né, para ser feliz, para se conectar com a tua realidade, com a tua facilidade, com o teu viver. E aí eu fico apegado porque esse relacionamento eu aprendi, eu tenho crenças e referências, muitas vezes, de mãe, de pai, de relacionamento, do que a minha mãe disse, que já que eu escolhi essa pessoa, agora eu tenho que viver e conviver com ela até o fim. Meu pai que diz assim, você vai ter que chupar esse caroço até o final, você vai ter que me engolir. Então, ok, é uma escolha de você estar com outra pessoa assim, mas o quanto você vem abafando de você por causa do teu relacionamento, por você estar em um relacionamento. E aí você deixa de fazer coisas que você amava fazer ou gosta de fazer pela outra pessoa. Tudo que isso é, você pode destruir, descriar, revogar, rescindir, retratar. Todos os votos de lealdades, fidelidades que você tem, contratos com essa pessoa, que faz com que você esteja alinhada
e que você não pode fazer as suas coisas, porque se você fizer, é como se você estivesse traindo outra pessoa, ou sei lá, agora vai virar uma puta velha. As mulheres, né? Entram com o julgamento, ai, mas se eu for viajar, pronto, meu marido não vai me querer mais. Pronto, agora vão me chamar de China. Pronto, agora vão me chamar de vagabunda. Não sei se o YouTube vai passar isso, mas enfim, bora lá. O movimento aqui é de trazer consciência para o quanto você se fecha e não faz aquilo que você gostaria de fazer, ou o quanto você vem fazendo pelo outro, meio que sendo obrigada a fazer isso, porque senão algo terrível vai acontecer. E aí o que acontece? Você fica no medo, você cria uma elucidação de medo que faz com que você permaneça estática e não se mexa, não se move, não crie para você. E à medida com que você vai curando, você vai olhando e vai percebendo, não, mas peraí, nós somos dois seres aqui nesse relacionamento. Existe um ser que é ele, um ser que sou eu, e que é normal ter coisas que um goste e outro não goste. Na maioria das vezes a gente gosta coisas parecidas, e é importante em um relacionamento você ter coisas parecidas. Porque senão essa conta não vai fechar, isso aí não vai fluir, vai chegar um ponto onde você adoece, onde você fica mal, onde você se estressa, onde você vai brigar, onde você vai perceber que vai ficar desconfortável para você e algum das partes resolve deixar. E quando você é carregado, porque você está ali dependendo da outra pessoa, é um lugar tão complicado, tão escuro e obscuro. Porque a outra pessoa percebe que isso é um peso, que não tem leveza de estar com. E aí o que acontece muitas vezes? A agressão, a agressão verbal, essa parte emocional sendo julgada o tempo todo e você se colocando em um relacionamento por obrigação de, não, mas eu tenho que ficar porque senão não vai ter outra pessoa para eu me relacionar, porque eu já tô velha, porque é assim mesmo. E aí o que você vai perceber? Tudo isso que eu tô falando é a tua mente julgando tudo isso. E você vai fazer? Certo, errado, bem, mal, pode pôr todas as nove, curtos, garotos e aléns. Eu escolho destruir, descriar esse pensamento limitante de que eu não vou ter outra pessoa. Mas também tem o convite aqui que não é para você pegar agora eu vou me separar. Não! Mas é de você perceber o que que nutre você e começar a fazer aquilo que você gosta. Então o exercício de hoje é esse, do nosso insight de energia. Anota aí. O que é que eu faço que eu amo fazer? O que é que eu faço que eu amo fazer? O que eu escolho hoje que vai me trazer alegria para as minhas células, as minhas moléculas, que vai vibrar de eu estar fazendo? Anota isso. E às vezes pode ser o fato de você fazer uma yoga, uma ginástica, pode ser uma comida gostosa que você gosta de preparar e comer, esse autocuidado com você. Porque muitas vezes para transformar um relacionamento, muitas vezes não, para você estar em um relacionamento, você encontrar e transformar o teu relacionamento, o relacionamento mais importante é você com você mesmo. É ter essa clareza com você. Quem sou eu? O que é que eu gosto? Como eu gosto de estar? Que tipo de relacionamento eu escolho ter? Mas é do lugar onde você tem clareza com você disso. E ficando aceitando coisas que vão acontecendo, é empurrando com a barriga ou botando embaixo do tapete sujeirinha. E deixando para amanhã eu vejo isso. Ah, vou fechar um olho hoje, amanhã eu fecho outro, amanhã eu fecho outro. E você, como ser e o seu corpo, você não está honrando você. Honrar você e seu corpo é você tomar consciência do que se requer aí. Tomar consciência de você e perceber, bom, eu tenho clareza que eu preciso fazer lá meu suco verde pela manhã. É algo que eu não abro mão. E é algo que eu gosto. Ok, posso compartilhar aqui com a pessoa, né, que eu estou junto, se ele gostar. Se não gostar, tudo bem. Se eu gosto de dançar, eu vou convidar as minhas amigas e vou sair a dançar, por mais que o meu relacionamento não goste. E se fizer sentido, ele pode vir, ficar sentado lá só me olhando dançar. Ao mesmo tempo, se ele não está escolhendo isso e está escolhendo outra coisa, dê liberdade, espaço.
Falamos dos cinco elementos da intimidade aqui em um outro momento, mas o quanto é que você está disposta a abrir mão disso? O quanto você está disposta a abrir mão do outro por você? Em nenhum momento eu estou falando em separação, em acabar com relacionamento, nada disso. Mas ter clareza do que nutre você. Faça essas perguntas hoje aí com você, anote isso, tenha clareza e cada dia mais vai botando no papel coisas que nutrem você, teu corpo. O teu ser vibra a alegria. O teu ser fica mais saudável, mais bonito. O teu ser, e você como ser infinito, você tem total capacidade e possibilidades incríveis. Basta você escolher. Gratidão por você estar aqui comigo. Se fez sentido, compartilhe desse encontro aqui no, na tua lista de WhatsApp, lá com a tua família, com as pessoas com quem você gosta, com os teus amigos. E se inscreva aqui no canal. Deixe teu recado para o próximo encontro. Um beijo, até mais!